Calma. Eu quero depois de la muerte. Olé. El sabio a mí me respondía. ¡Azul! ¿Qué es eso? Eso nadie lo sabe. Já. Olha. Velho. Dá pra gente, já. Palmas, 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 palmas. Calma, calma. O que eu te falava dos teus? Alessio! Toma, deixa eu ver. Parece mentira. Deixa eu ver. Parece mentira. Dentro da alma. Porra. Quero que fuera agora del campo del mar. Quem faz mentira? Rapaz, pá, vamos lá. É sexto! Alê! Já. Calma! São às 6 da manhã, às 6! Vai, vai, Félix, calma! Duérmete. Duérmete, Rosa. Oh, Jesus! Jesus! Amém! Yes. Olha! Que o cavalo. Ai, meu mal! Fala alemão, vamos lá. Ale! Ale! Jai, mas Jai! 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 Jai!